Comidas gostosas são incríveis, mas dá pra elas serem divertidas? Sim, se for pra sacanear seus amigos. Pra sua sorte, aqui vão algumas pegadinhas incríveis com comidas. E eu fiquei tipo, não pode ser. Mas aí percebi que ele tava brincando. Hã? É sério que ela tá no telefone? Luna? Eu tô no telefone, poxa. Ela não vai se safar dessa. Você tá presa ao telefone. E agora tá presa na mesa também. Épico. Melhor voltar pro meu lugar. Ufa. Ei. O quê? Só mais um minuto. Ela tá levando a mesa junto. E o nosso almoço também. Olha só essa bagunça. Ai, que vergonha! Isso foi pra te ensinar a se desligar do telefone. Bom trabalho, Lizzie. Com essa, você tá na frente. Dobro de chocolate, nada melhor. Quem precisa de colher, né? Na verdade, isso parece algo bem conhecido. Hora da pegadinha! O que irrita qualquer pessoa? O cocô do pet, é claro. Olha o que você fez, seu porquinho. Você tem a caixinha de areia pra isso. A cena tá pronta. O que houve? Você tá bem? Tá vendo isso? Acho que vou vomitar. Vamos limpar isso. Acidentes acontecem. Pega isso. Muito desagradável, não é? Esse pedaço é bem grande. É tão gostoso. Luna? Você tá comendo cocô? Eu não consigo ver isso. Acho que vou vomitar. Nossa, por que você tá fazendo algo assim? O lugar favorito de todo comilão. No supermercado. Como decidir o que comprar? Eu tenho uma lista. Posso ter me empolgado. Dividir e conquistar. Bora? Tá bom, então. Onde fica o leite? Desculpa. Queijo, leite, ovos... Uou! Eu sou tão desastrada. Não espalhou nada, né? Só um minuto. Tenho uma ideia. Só mais algumas coisinhas aqui. O que falta? Cereal pro café da manhã? Qual eu deveria levar? Aquele parece bom. Você está certa disso, garotinha? Você sabe que quer chocolate. Por favor, não me machuque. Eu tenho muito pra viver ainda. Luna! Como você sabe meu nome? É você, Lizzie? Você quer brincar? Tá valendo. Ela tá super acreditando nisso, né? Surpresa! O que houve? Será que matei a Luna de susto? Na mosca! Essa foi muito fácil. Lizzie? Bem jogado, garotas. A Luna está na frente. Compartilhar comida é uma ótima desculpa para um bom bate-papo. Legal! Ei, cuidado para segurar essa coisa. Não! Abaixem-se e protejam-se, pessoal! Tem sorvete para todo lado! Luna! Olha o que você fez! Desculpa, é que eu falo com as mãos. Minha roupa novinha em folha. Acho que consigo limpar isso. Eu poderia me divertir um pouquinho primeiro. Pegue um sabonete e coloque-o em um palito de picolé. Derreta algumas gotas de chocolate e dê um mergulho. Veja se está bem coberto. Parece real, né?
Luna? Qual é qual? Eu nem consigo dizer. Aqui está o seu, amiga. Obrigada. Que sabor é esse? É horrível! Tira isso da minha língua! Isso foi hilário! O meu é de verdade. E elas estão empatadas. O almoço tá na mão. Macarrão? Parece bom. Um pouco seco. Me passa o ketchup? Obrigada. Só por segurança. Ufa, nada de pegadinha aqui. Tô com muita sede hoje. Perfeito. Sem truque, certo? Eu nunca ousaria. Ou ousaria? É um vulcão numa caixinha de suco! Essa coisa não acaba nunca! Eu mal consigo respirar! Você fez isso? Isso não foi legal. Mas rendeu mais um ponto pra Luna. Uhul! Fazer faxina é muito melhor dançando. Dia da limpeza. A Alice está super distraída. Acabei de envelhecer 10 anos. Pronto. Luna? Eu devo estar ouvindo coisas. Ainda distraída? Perfeito. Agora é a minha chance. Ela tá aqui dentro? Eu tô tão nervosa. Isso é perfeito. Primeiro, esvazie o frasco. Então, encha com refrigerante azul. Parece bem gostoso, né? Vamos limpar. Espera, estou ouvindo a Luna? A hora é agora, rápido! Ela tá muito quieta aqui dentro. É hora de ir. Silêncio! Ela nem mesmo me vê. Boa! Lizzie? Você sabe que isso é venenoso, né? É limpa vidros! Não sei que vou ficar bem. É só refri, tá vendo? Ih, você me pegou de novo. Isso aí! Te peguei! 3-3, querida! Isso é um empate, senhoras e senhores! Amigas que aprontam unidas, permanecem unidas. Você adora fazer boas pegadinhas? Ainda bem que aqui temos ideias incríveis nesse vídeo engraçadíssimo. Não se esqueça de compartilhar com seus amigos. Já assistiu esses vídeos? Inscreva-se no nosso canal para não perder nada.